Tá circulando uma imagem no Twitter das novas asas da Dragon Rework. E também, será que aquela imagem do chaf realmente é da Dragon? Assiste esse vídeo até o final, mano, porque na moral sua mente vai explodir. Tem hora que de vez em quando eu quero estar tá jogando com vocês e tal, só que eu não quero dar Everrun lá no meu servidor de Discord. Porque querendo ou não, tem gente que não quer ser marcado e isso realmente é muito chato. Eu só dou Everrun raramente em ocasiões especiais, mas realmente é muito difícil eu utilizar isso. No meu Discord. Então eu conversei com alguns administradores e resolvi criar um ping pra mim. Como é isso? Basicamente, eu criei um cargo e quem quiser pegar esse cargo vai ser de graça. E sempre que eu for jogar algum jogo, não só Block Street, eu também não tô só jogando Block Street, eu vou marcar lá e quem quiser jogar comigo entra, quem não quiser também não entra. Então só pega o cargo quem quer. Esse aqui vai ser o chat participar dos vídeos, ele tá lá no topo do meu Discord. E eu acho que eu vou deixar ele aqui. Aí, King, como é que eu faço pra tá conseguindo o meu cargo pra você tá me chamando pra jogar? Bom, é só você clicar isso aqui, King Ping. E aí o bot vai responder aí. Isso e pronto, você já vai estar tá com o cargo. Só que eu já tinha o um cargo e acabou removendo, né? Tá, já que removeu, eu vou clicar de novo e ele agora vai adicionar. Tá vendo? É bem simples, mano. eu já vou estar tá com o cargo do meu ping. Se você não quiser mais, é só você clicar aqui. Se você quiser jogar comigo de vez em quando, apertar e pá, e, pô. e é isso. Então, hoje, depois desse vídeo, mais ou menos uma hora depois, eu vou estar tá liberando esse chat. Então já vão entrando aí no meu Discord. E eu vou marcar um Ever Run só para avisar que essa função foi adicionada. E quem quiser ter meu cargo. Tem, quem não quiser, também não tem. Acho que isso vai ser legal pra mim ficar jogando com vocês e até quem sabe começar aí, PVP, né? Se vocês não me ensinam e tal. Bom, é isso. O link do Discord aí na descrição, é só você clicar e entrar. Uma imagem no Twitter tá repercutindo pra caramba das novas asas da Dragon. E vocês me marcaram muito. Quero agradecer ao Richard que me marcou. Ao Kraming também que me marcou. Cassiano, muito obrigado também. Vinícius também me marcou. O Pedro também, muito obrigado. O Luan também me marcou, mano. Na moral, foi muita gente. Toda essa tropa do Fábio, Miguel, Murilo, CJ, Mikael, SR. Na verdade é senhor, mas tá de boa. O Gabriel, o VV, o Maicon, mano, muita gente me marcou nessa publicação. Aí não acabou, não tá o Breno, o Kazuno também e aqui tá a imagem mano, o Breno, o Breno não, Murilo e o Arthur, mano é muito nome Tô até bugando. Me marcaram nessa publicação aqui desse cara, aonde na moral são duas asas muito bonitas e realmente mano são bem puxadas para a coloração da Dragon. E ele até colocou na legenda, acabei de encomendar o retrabalho da Dragon, hahaha. <laughs> Só que ele tava zoando rapaziada. Mesmo essa imagem tendo sido encaixada muito bem no personagem dele e sem dúvidas, como muito parecida com as asas do jogo, essas asas infelizmente não são da nova Dragon, porque, como o Arthur me marcou aqui, esses itens na verdade são acessórios e tá sendo vendido no Roblox por 180 Robux. Então você pode ter suas asas da Dragon personalizadas, só basta querer. Realmente, se fosse as asas da Dragon, iria ser um bagulho muito louco, até porque, sem dúvidas, essas asas estão muito bonitas, porém, tá puxando muito para o mec Mecânico, né? Não tá algo natural, como se fosse um predador, um animal. Tá mais como se fosse realmente algo mecânico. Então eu acho que não seria realmente as asas da Dragon. Só se os desenvolvedores do jogo criarem uma Dragon robótica. Mas aí eu acho que iria ficar esquisita. Consegui invadir o servidor teste aqui do Blox Fruit. Como vocês podem ver, eu tô com a Dragon equipada. E essa daqui são as asas da nova Dragon, mano. Bom, tô zoando. Vocês perceberam aí, né? Eu acabei. Pegando essas asas e, mano. Na moral, se elas tivessem algum tipo de movimentaçãozinha, mano, ia ficar muito bonita. Só que o problema é que, como ela é acessória do Roblox, acaba não tendo como adicionar animação. Mas, sem dúvidas, iria ficar incrível se ela tivesse essa batida de asas aqui que a gente tem nessa asa normal aqui da Dragon. E mano, até que estão bem parecidas, tá? Na parte do degradê, da coloração. Caramba! Isso aqui poderia ser muito bem. As novas asas da Dragon, mano. Só que eu acredito que as novas vão vir muito. Muito melhor. Na moral, muito obrigado a todo mundo que marcou nessa publicação e eu fico feliz aí de mostrar para vocês que essa imagem, infelizmente, era apenas uma zoeira. E eu acho que eu vou fazer a mesma coisa lá no Twitter. Na moral, mano, eu fiz essa publicação lá no Twitter e se você tem algum amigo que é leigo, manda essa print pra ele e vamos ver se ele cai nessa trollagem. E na moral, mano, se ele cair, por favor, grava, tira a print da conversa com ele e bota aqui nos comentários, mano. Por favor, por favor, é tudo que eu peço a vocês, eu tenho certeza que vai ser hilário. Talvez aquela imagem que o chefe publicou não tenha nada a ver com a Dragon. Acho que todo mundo que acompanha meu canal e que joga Blox Fruit já deve ter visto essa imagem. Se você não viu, deixa eu te mostrar agora bem rapidinho. Essa aqui é a imagem e a publicação dele é onde ele colocou foto 4K do Eclipse capturado no Bloxfruit. E se a gente abrir a imagem, realmente parece ser muito um ataque, até porque tá ficando o chão aqui cheio de lava, como vocês podem ver, e óbvio que dá para notar que o cara tá com a Dragon equipada, então sim, isso tem grandes chances de ser uma habilidade da Dragon. Porém, o que o chefe colocou como legenda acabou lembrando de algo que foi o no Blox Fruit já há alguns meses atrás. E a legenda foi Foto 4K do Eclipse capturado no Blox Fruit. É, a gente, pense Eclipse. Normalmente Eclipse é quando o Sol, o Sol não, a Lua cobre o Sol. E aí o céu fica todo escuro e tal. E bom. Esse é o eclipse. E eu acabei pensando nisso graças a essa publicação do Justar que vocês me marcaram pra caramba, meus amigos! Olha isso aqui, meu Deus! O eu Jorge, o Fábio, o Murilo, o Corey, o VV de novo, todos vocês aqui de novo. Muito obrigado por terem me marcado. E isso aqui foi um ícone que foi upado no Roblox há alguns meses atrás pelos desenvolvedores do Blox Fruit, aonde aparentava ser um novo puzzle. E assim. A imagem dessa pedra foi upada no jogo como Stone Puzzle. E a gente nota que tem a noite e o dia, no caso o Sol e a Lua. E os dois estando juntos, obviamente, é um eclipse. E a gente sabe que no céu do Block Fritz a gente tem diversos eventos, como a lua azul, a lua cheia. Então, mais um evento para o céu seria dar uma função para o Sol, já que atualmente ele não tem nenhum. Também tivemos no mesmo dia essa outra imagem upada que é o Stone Puzzle 2, porém, por algum motivo ele fica em preto e branco, talvez representando que o eclipse. O não está no momento. E é bem provável que o eclipse para aparecer no jogo seja bem mais demorado do que o evento da lua cheia. E além dessas duas imagens que são como PNG, e além daquelas duas imagens PNG, também tivemos essa render mesh que parecem ser as pedras que ficam ao redor daquela imagem. Como vocês podem ver aqui ao redor, ó, são pedras e tal que tem umas divisõeszinhas como se fossem rachaduras. E eles fizeram isso como um modelo 3D, dando a entender que talvez tenha uma ilha com essa pedra pode até ser que seja na Mirage Island, já que lá é um local muito difícil de explorar, já que fica tudo escuro, mano. E também só dá para usar para pegar a raça V4. É muito pouco utilizado para as outras funções, como farmar fragmento, ou pegar o, a loja lá de fruta avançada. Então é muito mais interessante realmente adicionar mais um sistema para Mirage Island que seria essa pedra aqui. Então, meus amigos, tem grandes chances daquela imagem não ter nada a ver com a Dragon e ser realmente desse puzzle. Querendo ou não, é uma teoria muito forte e os céus realmente são muito parecidos, só que o problema é que isso aqui também tá no primeiro mar. Então ainda fica a dúvida se esse novo evento vai acontecer nos três mares ou realmente é uma skill da Dragon, mas que fez muito sentido pelo que o chefe falou, e isso é um fato. Espero muito que vocês tenham gostado das informações do vídeo de hoje. Se você gostou, não se esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sininho que me ajuda pra caramba. E deixa sua opinião aqui nos comentários que eu tô muito curioso pra saber. E olha aí, ó, Acabou de começar um evento nos céus de Block Street aqui. A lua está cheia. Quem sabe o próximo não pode ser o Eclipse.